galera do Seringa Esportivo. Estou aqui de volta com mais esse vídeo para mostrar para vocês dois modelos de tiratinas que eu confeccionei usando a plataforma M3, ok? São mesmo tiratinas, apenas um é para destro e outro um é para canhoto, o outro é para destro, tá? Ou seja, o de canhoto é para quem segura com a mão direita e puxa a borracha com a mão esquerda. O destro é quem segura o estilingue com a mão esquerda e puxa a borracha com a mão direita, tá? Primeiro que eu fiz foi o para destro, o para canhoto, tá? Que eu fiz para me testar, é esse aqui, ó. Deixa eu me testar, achei interessante esse design aqui, aí fiz uma modificação aqui, modificação ali e cheguei nisso aqui, tá? A presilha eu usei esses parafusos, são uns parafusos longos e tem rosca numa das extremidades, que prende com porca, mas eu achei ele muito, muito grosso, muito robusto e ao mesmo tempo também, ó, enferruja, tá vendo? Eu não achei legal e dependendo, às vezes ele movimenta aqui. Como eu uso compensado, se eu apertar muito as porcas, ele começa a estourar, entrar para dentro do compensado e acaba estragando, tá? Mas é muito bom, gostei muito dele. Tem uma pegada boa, eu usei essa empunhadura aqui. Essa não é a original, tá? Essa foi eu que desenvolvi ela, tá? Fiz a partir de uma pistola, pistola de competição, tá? Eu usei aqui no tiratina. Essa aqui é a base dele, tá? Aqui é o dispositivo de mira, tá certo? Essa outra aqui, ela é para destro, tá? Para quem segura com a mão esquerda aqui, ó. Tá? Eu fiz ela a pedido de um cidadão aí de outro estado que me pediu, que queria esse aqui, parará. Depois que eu aprontei, quando eu falei que estava pronto, ele achou, acho que pensou direito lá, achou o preço muito caro e desistiu. Roeu a corda lá e disse que ia mandar um amigo fazer para ele, que um amigo fazer uma para ele, isso é mais barato. Aí eu fiquei com isso aqui encalhado, porque de 100 atiradores, acho que no máximo 10 seguram com a mão esquerda, tá? O resto é tudo com a mão direita, são canhotos no estilingue, segura com a mão direita e puxa com a esquerda, assim como eu, tá? Ela tem a mira e eu modifiquei, a contra da primeira eu modifiquei, tá? Esse aqui é inox, falso inox, aqui é alumínio, aqui é as inox, a mira também, a mira tem ajuste lateral para lá e para cá e para cima e para baixo. Ela sobe e desce, tá? De acordo com a distância, com a altura do alvo, a altura do atirador. A base da empunhadura tá aqui para apoiar a mão, para dar uma pegada melhor, tá certo? E puxada aqui assim. Ok, nós vamos ali dar uns 5, 6 tiros, tá? Não prometo acertar, porque como eu disse, eu não tenho muita firmeza com esse segurando com a mão direita, então não prometo acertar nada, tá? Nós vamos ali fazer uns 5, 6 tiros para ver como é que ele funciona, ver se a mira tá mais ou menos, tá? Se eu errar, me desculpe, mas como eu disse, segurando com a mão esquerda, eu sou nó cego. Ok, pessoal? Vamos lá, até já. Olá, estou aqui de volta para fazer os tiros lá com a tiratinas na plataforma M3. Para destro, tá? Para quem segura com a mão esquerda e puxa com a direita, tá? Vamos lá. Eu vou tirar do lado daquela coluna azul ali, naquela latinha lá atrás.
Isso, eu fiz lá os disparos lá, 6 disparos, acertei 3. Mas, como eu disse, eu não tenho muita firmeza com a mão, segurando o estilingue com a mão esquerda. Ok? Mas foi só para mostrar como é que ela desempenha dessa tiratinas, ok? Essa presilha, sistema de presilha, preciso modificar ainda, que não está do meu gosto ainda, vou dar uma modificada para ficar bem nos trinques lá. Ok, pessoal, até uma próxima aí, e tá aí.